galera do canal, quem fala que é uns granada e dessa vez o negócio é sério aqui. Então, eu tô com meu primo Juan. Vem aqui, Juan. Oi, gente. Então, lá no porão da casa ali da minha avó, fez uns barulhos esquisitos lá. A gente tava brincando hoje cedo, né? Nadando lá na piscina, com esse calor. E tá tendo uma festa lá em cima, na casa do pai dele. E a gente, vamos mostrar lá pra vocês o que tá acontecendo. A gente ouviu um barulho, a gente tava lá na festa. E apareceu uns barulhos lá esquisitos. Então vamos lá. Ah, e lembrando, pessoal, não se esqueça de deixar o like aqui no vídeo. Não se esqueça também de se inscrever no canal e assinar o sininho de notificações. Agora vamos! Vamos ligar aqui a lanterna do celular, né? Vamos ficar até escuro. É aqui embaixo.
Meu Deus. Então, pessoal, a gente saiu correndo de lá. Não sei se vocês ouviram o barulho da porta batendo. Talvez a gente volte lá em outro vídeo mostrando lá de novo. Mas tá acontecendo alguma coisa lá. A gente vai descobrir isso e a gente vai mostrar pra vocês. Tchau!